Na falta de alguém mais importante para entrevistar, alguém mais interessante, a gente vai chegar com essa figura aqui, conhecida da galera que acompanha os combates de MMA dentro do Brasil. O nome dele é? Eu sou o Paulo... Você? Paulo Zulu. Fala, rapaziada, tudo certo? Júnior Furtuoso na área, me arrumando. Olha só, Trindade não tem nada o que fazer, vem me entrevistar. É que não tinha ninguém melhor pra entrevistar. Vamos falar com essa fera. Você é o... como é que é? O famoso quem? O famoso quem? Vamos dormir, vai. Eu não ouvi falar em famoso, mas você é o announcer? Sou o próprio announcer oficial do Aspera Championship. Trindade, é o seguinte, hoje o bicho vai pegar, a casa tá lotada. Se você está assistindo aí e veio, conferiu o melhor. Se você não veio, perdeu. 18 de março nós temos mais e com certeza a festa vai ser grande. Se tudo der certo, quero pintar lá. Lá vou participar, hein? Quero ver, hein? Tá intimado já. Pronto, fechou. Luta de Trindade, vamos fechar essa semana. Galera, vocês pediram, queriam saber quem que era, como é que é. Me passa o Whats, me diz o face dela. Shariana Gambale, a melhor árbitra do MMA nacional. Pois é, um prazer estar com vocês aí, pessoal da RTF. Tamo junto. Shariana tá arbitrando aqui a 49ª edição do Aspera FC aqui em Balneário Camboriú. Ei, Shariana, qual que é a expectativa? O que você tá achando do evento? O evento tá sensacional. Eu tava comentando com o pessoal, ginásio cheíssimo, tudo acontecendo no horário. As lutas preliminares foram demais, eu adorei. Então eu acho que o card principal vai dar o que falar, né? Você vai arbitrar quantas lutas do principal? Bom, vou arbitrar duas lutas. Eu vou abrir o card principal e vou arbitrar o Comem Event. Então a expectativa é bastante grande. Eu espero arbitrar um show, né? Deixa eu perguntar uma coisa, eu tô pensando em mudar de carreira aqui. Quanto é que tá ganhando os árbitros aí na região nacional? Continue lutando. Tá ruim? Continue lutando. Eu tô pensando em virar repórter, mas também não tá dando certo. Continue lutando. Quer que então, mais uma vez? Não, calma. Então assim, Shariane, você vai participar com nós no canal RTF, falando sobre... regras atualizadas do MMA. Essas mudanças novas que estão acontecendo por aí. Tem mais outra coisa. Da onde que é a Shariane? Sou de Curitiba, Paraná, Curitiboca, Curitiboboca, como diz nosso grande Paulo Leminski. Então, é minha terrinha, terra que eu amo. Shariana, a gente vai fazer uma entrevista um pouquinho mais aprofundada sobre a sua vida, mas conta um pouquinho rapidinho, dá um flashzinho, como é que você veio cair como árbitra no MMA? Não tô dizendo que você caiu, né? Deve ter planejado, né? Caiu, né? Eu caí. Com ou sem paraquedas? Sim, claro que sim. Se fosse de paraquedas, eu acho que o impacto seria um pouquinho menor, né? Então, desde pequena, eu fiz judô por muito tempo. Parei com o judô devido a uma situação bastante triste que aconteceu, mas era uma grande paixão. Acabei entrando no jiu-jitsu em seguida. E pelo jiu-jitsu, acabei sendo inserida no MMA. Quando eu olhei aquela pessoinha de preto se mexendo no meio dos atletas, eu falei, eu quero ser aquilo ali. E aí começou a busca de estudos, conhecimento de regras, conhecimento do próprio MMA, né, que é ainda uma modalidade esportiva que ela é muito dúbia, né, ela é muito interpretativa. Então, a partir daí, comecei a galgar meu espaço e aqui estamos, né, mais uma vez no Aspera Fighting Championship. E agora, como melhor árbitra do Brasil, depois do prêmio Oswaldo Paquetá. Eu acho que dos árbitros hoje aqui, é a árbitra mais bonita. O que vocês acham aí, pessoal? Comenta aí no vídeo aí embaixo. Manda um abraço pra galera do canal RTF e fala aí quando é que você vai dar o ar da graça pra nós. Pessoal do RTF, um beijo enorme pra vocês. Continuem acompanhando, curtam aqui, compartilhem, comentem. E quanto mais curtidas tiver e mais comentários tiver, mais rápido eu apareço pra gente conversar mais um pouco. Um beijo enorme. Eu tenho que começar a luta, pô. Bora. Você viu que ela já pegou a manha, né? Deixa um like, clica em gostei, compartilha, comenta. Já tá na manhã do YouTube. É isso aí. Tô com vocês. Valeu, RTF. Obrigado, Gui. Tamo junto. Aquele abraço. Aquele abraço. E vamos pra luta. Galera, vamos dar um rolê aqui no vestiário e vocês vão entender por que eu tô me sentindo um cara muito bonito aqui. Eu me sinto Genechini. Olha que galera feia da porra. Isso aqui, ó. Esse molequinho ainda aqui tem um olhinho azul, mas dá pra estragar ele com o tempo, não dá não? Olha isso aqui. É um raio?
Bora, vem comigo. Falando em cara feio, olha esse aqui, ó. É por essas e outras que eu me sinto... Você é irmão daquele moleque ali? Pô, vocês são parecidos pra caralho, velho. É sério, vocês são parecidos ou não? Olha ali. Vamos andando. Continua a gente feia. E essa fera aqui, como é que é o nome dele? Olécio Maia. Olá, Elcio Maia. Como é que é? Olá, Elcio Maia. Você vai lutar com quem lá, Elcio? Pedro Júnior. Pedro Júnior, como é que está a preparação? Como é que está se sentindo para esse combate? Tô calmo, tranquilo. Treinei bastante. Qual que é a sua idade, fera? Dá pra ver que você é meio novo. 19 anos, tá perdendo a virgindade hoje? Não, já... Nos cages, eu digo, né? Calma. Não, já tenho várias lutas e agora essa vai ser a primeira profissional. Oh, show de bola. Um bom combate pra você. Manda um abraço pra galera que vai assistir o canal ETF. Manda um abraço pra galera aí. Um abraço pro pessoal aí, a equipe GF Team, Shogun Team, Dream Cup, Mestre Léo que tá ali também, o Mestre Márcio. Isso aí. Como eu falei, eu me sinto muito gato com esses caras. Olha aí. Dá uma olhada aqui. Dá oi. Oi, pessoal. Conhece o canal RTF? Claro, conheço. Sigo o canal, sigo. Manda um abraço pra galerinha que vai te assistir lá. Abraço, pessoal. Vamos curtir, vamos dar aquele like legal aí pro canal, só ir pra frente. Como é que é seu nome? Márcio Bred. Obrigado pela participação aí, Márcio. Obrigado. Você continua sendo feio, tá? Estamos chegando aqui mais pra cá, vamos ver pra cá. Mais alguém vai lutar aí, né? Ele tá concentrado, vamos deixar ele concentrado. Mas continua só gente feia, que nem eu falei. Me sinto aqui um top model. Galera, tô chegando aqui com mais um combatente dessa noite, Honey Rex. E aí, Honey, como é que você tá? Não, ele. Ah, não, peraí. Pô, se deixar crescer um pouquinho mais na barba, mas falta um tempinho, né? Espelhinho de pêssego. Hã? É, tô aqui com o Honey Rex e tô de joelhos aqui pra pedir a mão do rapaz em casamento. Tá de brincadeira. Honey, e aí, como é que foi a preparação? Qual que é a expectativa? O que você tá achando do evento? Fiz três perguntas numa só, te vira. Ah, o evento tá um show, né, cara? E eu espero que eu venha pra brilhantar mais esse show ainda. Pô, se for com a beleza, tem jeito não, né? Você é feio de doer, né, cara? Cara, eu tô falando, cara, eu tô me sentindo muito bonito aqui. Agora falando sério, como é que é a tua história no MMA? Como é que é teu recorde? Quando você começou? Conta um pouquinho pra nós aí, Rani. Como é que surgiu esse apelido aí, Rani Rex? Na verdade, o apelido foi porque quando eu era bem pequeno, bem criancinha mesmo, eu gostava de colecionar dinossauro. E aí meu pai, meus irmãos... De borracha, né? É apelidaram de Rex, Honey Rex. Mas seu nome é? Meu nome é Ranieri Yuri Zenidin Bueno. O nome dele também é feio pra cacete, né? Manda um abraço pra galera que vai te assistir no canal RTF aí. Manda uma mensagem pro pessoal. Mandar um abraço pra toda a galera aí, que torça por mim aí. Eu vou dar meu máximo, vou dar o show aí. Hey. Tá vendo, é um cara bonito, assim, meio apresentável, uma dicção boa, inteligente, querer fazer MMA, né? Porque, pô, devia abandonar, fazer outra coisa, virar ator. Não, é porque não tinha outro cara pra entrevistar melhor, daí acabou indo eu. Falta de opção mesmo. Não é escolha, não. Valeu, fera, brigadão aí. Valeu. Valeu, Raninho. Esse é o Raninho. Então tá chegando aqui o cara que ele pediu muito pra ser entrevistado, e vamos dar essa moral pro cara. Vocês já conhecem ele, hoje ele acabou de cortar o cabelo, Alan dos Santos. Só um pouquinho, na viradinha de lado aqui. Estilo do moleque, meu irmão. Antes de qualquer coisa, onde é que você cortou o cabelo? Eu cortei com o meu aluno Pedra, na barbearia dele lá em Itajaí. E ó o estilo, né, cara? Porra, aquele cê, jeito, hein? Você acha que ele dá um trato no meu visual lá? Com certeza, cara. Milagre ele não faz, mas porra, vai dar um jeito, né? Então, Alan, você tá voltando aí? Como é que tá? Voltou a treinar, tô sabendo, não sei porquê, mas alguém me falou que você tá no gás. Como é que tá a preparação? Como é que tá esse ânimo? Essa recuperação que a gente já falou no canal ITF. Se você não viu, confere lá a entrevista com o Alan dos Santos. Uma história de superação muito bacana que vale a pena você conferir. E aí, Alan, como é que tá esse retorno aí? Eu sei que você nunca chegou a parar de treinar, mas eu sei que você tá vindo com muita vontade. Qual é que é? Então, como você falou, eu nunca parei de treinar, mesmo fazendo as sessões de quimioterapia, toda a disponibilidade que eu tinha, eu ia pra academia, eu ia treinar, eu ia ver os meus amigos, o pessoal que me dá muita força lá, e isso também me ajudou, o esporte me ajudou, né, a passar por toda essa etapa que, pô, foi um ano bem difícil, né, e agora 80 e poucos dias que eu terminei as sessões de quimioterapia, e já tô voltando, né? Graças a Deus, tô conseguindo voltar num ritmo bom, a cabeça mudou, os pensamentos mudaram, e a vontade, com certeza, maior, né? Porque, pô, quando você passa por uma provação assim, e você passa por isso... Tem certeza do que quer fazer, né? Certeza absoluta, e dá o seu melhor, né? Quer sempre dar o seu melhor. Mano, abraço pra galera que vai te assistir aí, Alan.
Aí, galera do canal RTF, tamo junto, hein? Um abraço pra todo mundo aí. Ouça! Em breve vai estar no RTF... Sparring, né? Oi, é essa aí. Tá prometido e faz tempo, vai ser nosso primeiro sparring de Muay Thai, hein? Isso aí, agora que eu tô liberado pelo médico, tudo certinho aí, vai estar eu e o Gui lá fazendo um sparring de Muay Thai aí, mostrando alguma coisa pra vocês. É nóis, Queiroz. Obrigado. A gente tá aqui no vestiário com mais um participante aqui da 49ª edição do Asper FC. Talvez vocês não conheçam, mas a galera da região conhece bem, é Gustavo Lost. E aí, Gustavo, como é que foi a preparação pra esse combate? Já conhece teu adversário, tem estudado ele? Tudo bem, galera, beleza? Então, cara, a gente se prepara sempre da melhor maneira possível, treinando bastante Muay Thai, aí acrescentando no Jiu-Jitsu e bastante grade, pra não ter problema nenhum, né, cara? E como sempre, eu me foco, cara, em estar bem comigo mesmo, assim, não me preocupo muito com ele. Obviamente, a gente estuda o adversário, mas eu não gosto muito, fico muito na pilha, então eu prefiro ficar mais focado em mim mesmo. Ficar mais tranquilo e concentrado no seu jogo do que se preocupar com o jogo dele. Isso, perfeito, dessa maneira. Se preocupar em lutar bem, bacana. A gente tá fazendo uma brincadeira com a galera aqui, e disse que se fosse por beleza, ninguém lutava MMA. Né? É ou não é? Eu não sei, eu só... Você é feio, né, velho? Você também. Ah, só gatão, cara. Ó, se fosse por beleza, ninguém era repórter também, não, né? Olha só. Eu também não sou, cara. Eu tô quebrando galho, não tinha outro melhor, fui eu. Aqui, ó. Se eu não sou mais bonito aqui, aqui vai piscar a luzinha ali, ó. Ganhei, cara. Não piscou, velho? Ganhei. Não piscou, ganhei, velho. Bom combate pra você, cara. Aí. Tá. Deus abençoe. Um abraço pra galera do canal RTF aí, que vai te acompanhar. Pô, galera do canal RTF aí, parabéns aí pela iniciativa aí, cara. Muito obrigado por estar aí com a gente aí. E Deus é mais, galera. Os. Valeu, obrigado aí, tá? Bom combate pra você. Estamos chegando com uma figura aqui que falou que conhece o canal RTF e aí, fera, como é que é seu nome? Bacana. Bacana é o nome dele, você viu? Bacana do Rio de Janeiro. Curto lá do Rio de Janeiro a página do Facebook, me inscrevo no canal. E lá do Rio de Janeiro a gente fica sabendo o que está acontecendo aqui na Box School. E você tá falando que você acompanha, você curte o canal? Como é que é? Curto o canal, entendeu? Faço os treininhos lá e tal, entendeu? Como é que é? Calejamento de canela, como botar bandagem, eu boto o link para os moleques que estão chegando na academia. Como botar bandagem? Vai lá, olha o link. Você tá acompanhando quem aqui hoje? Hoje eu tô acompanhando o Alan Bispo, vai disputar o cinturão 93 quilos. E onde é que tá esse cara aí? Pô, esse cara tá ali concentrando pra daqui a pouco, ó, lá no cantinho. Esse cara é grande? É grande, é grande. Será que rola dar uns tapas na orelha dele? Pô, cara, eu vou te falar, aí só se você mudar teu canal pra La Fênix, que é tipo aquele que... Ressuscita? Tipo isso. Eu vou chegar lá nesse cara aí, vambora. E aí, estou chegando aqui com o cara na concentração, e como eu falei, cara, eu continuo acho que sendo o atleta mais bonito do MMA brasileiro e quem dirá mundial. Olha que raio! E aí, fera, manda um alô pra galera. E aí, rapaziada, beleza? Dá uma moral pro amigo aí, entendeu? Entra na página dele lá, dá um like e compartilhe. Valeu. Como é que foi a preparação pra esse combate aí, figura? O seu nome é? Alan Bispo. Quase o Bisping? Quase isso, eu só não sou falastrão. Só não é falastrão? É. Mas tá rico também? Como é que tá? Não. Duro, quebrado, trabalhador. É, o que acontece? Mesmo estilo do lutador de MMA aí, brasileiro que a gente pode acompanhar, cara. É aquele atleta que não tem muito apoio, entendeu? Pelas marcas ainda, que tem que fazer a correria do dia a dia, entendeu? Tem que dividir o trabalho de 8 da manhã às 6 da tarde, depois sair pra fazer aquele treino duro lá, entendeu? É isso aí, cara. Eu consigo dividir muito bem aí a minha vida aí profissional como trabalhador e também como no mundo do MMA aí. Entendeu? Hoje você vai fazer uma disputa de cinturão. Com quem que você vai lutar? Vou lutar contra Leonardo Cabeção. É um atleta bastante duro, entendeu? Todo mundo sabe aí. Ele é o número 1 do ranking aí, entendeu? E tô tentando almejar aí um espaço pra mim aí, pra ele poder também ser lembrado. Bacana. É categoria até 93 quilos, né? Meio pesado. Positivo. Como é que foi a preparação? Como é que você tá se sentindo? Eu tô sentindo bem, tô sentindo calmo, entendeu? A preparação foi boa, tá? Tô com o meu líder de MMA, meu treinador de jiu-jitsu ali, Diego Silva, magrinho também. Um atleta também bastante conhecido. E é isso aí, galera. Fechou. Manda um abraço pra galera do canal RTF, manda uma mensagem pra galera que vai poder te prestigiar depois. Infelizmente, só na entrevista. Galera, dá uma moral aí no canal do amigo aqui, canal RTF aí, ó. Tem várias dicas lá, valeu? Bandagem, como calejar a canela, como meu amigo bacana ali falou, meu companheiro de treino. Valeu? Alô. Bom combate pra você lá, brother.